Olá pessoal, estamos começando mais um vídeo aqui no Resident Evil Database. Eu sou a Monique Alves e hoje a gente vai comentar algumas declarações do produtor e do diretor de Resident Evil 4 Remake em um perguntas e respostas que foi feito pela Game Informer com eles. E desse perguntas e respostas, apesar de ter bastante piadinha entre o apresentador e os entrevistados, teve muita coisa interessante que eu acho que vale a pena a gente comentar aqui, tá bom? Mas esse vídeo não vai ter muita edição, gente. Eu não tô tendo muito tempo de editar por causa do meu tratamento, finzinho do meu tratamento. Eu tô passando ainda bastante com o médico pra ver o pós-operatório e tudo. Então eu não vou editar porque eu não tô tendo tempo, tá? Então não vai ter imagem ilustrativa nem nada. Vai ser bem direto e reto, beleza? Bom. Eu fiz ontem, na verdade, quarta-feira, tá? Porque eu não sei quando exatamente vai sair esse vídeo, a expectativa é que saia na quinta, dia 16. Mas esse Perguntas e Respostas, ele saiu no canal da Game Informer no dia 15, na quarta-feira do dia 15 de fevereiro. E eu aproveitei e fiz um resuminho, né, do que era realmente pertinente, do que era relevante desse Perguntas e Respostas lá no nosso site, que é o residentevildatabase.com. Então, o que eu vou falar aqui, eu tô lendo lá no nosso site. Então, se você quiser também depois ler, você pode acessar o residentevildatabase.com, beleza? Então, vamos começar aqui, gente. Bora lá. Bom, pergunta. Eu vou falar a pergunta e já vou falar a resposta deles, tá? Basicamente. Então, vamos lá. Pergunta: Resident Evil 4 Remake é mais assustador que o original? A resposta: um pouco, mas está seguindo o conceito do original, então é um bom remake. Parabéns por fazer o mínimo, né, queridas? Parabéns por fazer o mínimo. Esse é o meu comentário depois, tá, gente? Enfim, quando vocês notarem o tom de deboche. Não, mentira. É o meu comentário. Ainda bem, né? Tá seguindo o conceito do original. É o que a gente espera mesmo, né? De um remake. Seguindo, Resident Evil 4 Remake segue os acontecimentos do 2 Remake? E aí eles falaram, desta vez sim. E eles não usaram a palavra remake quando perguntou do Resident Evil 2. Mas a gente espera que sim, até porque Resident Evil 2 Remake e Resident Evil 4 Remake compartilham do mesmo produtor, que é o Hirabayashi-san. Então faz sentido, né? E esse desta vez sim, né? Quer dizer, tipo, esse Resident Evil 4 segue os acontecimentos do novo Resident Evil 2? Sim, dessa vez sim. Então tá escancarando cada vez mais que a gente tem duas linhas temporais na franquia Resident Evil. E sim, eventualmente teremos um vídeo sobre essas linhas temporais, o que que é canônico, o que que não é, quais são essas linhas temporais. Eu já falei bastante aqui no canal sobre isso, mas eu ainda não fiz um vídeo especificamente sobre isso, porque eu ainda tô me preparando de conteúdo e psicologicamente também, tá? Então, basicamente é isso. Próxima pergunta: algum inimigo será perseguidor? E eles não revelaram, né? O diretor ainda falou assim: tem? Ele foi mais um: tem? E aí o Hirabayashi pegou e cortou, falou assim: ó. Talvez tenha, mas a gente não vai falar. A gente não vai contar isso para vocês hoje. Na minha terra, geralmente o não é não, o sim é sim e o talvez é sim. Porém, como o diretor ficou no só se ele tá sendo palhaço, entendeu? Ele ficou meio no será que tem? Nossa, tem. Tá, pode estar fazendo a egípcia e a sonsa, né? Então vai ficar no talvez. Mas enfim, eu acho que tem, gente. Entendeu? Tipo, os últimos jogos tiveram, deu super certo, então com certeza vai ter, sabe? A Capcom, quando ela encasqueta com uma coisa, ela segue com isso por bastante tempo. Igual inimigo de motosserra, né? Desde o 4, todos os jogos têm um inimigo de motosserra. Ou quase todos, basicamente. Tá, vamos seguir aqui, gente. A área do vilarejo está maior do que no original? E aí a resposta foi: sim, a área explorável está maior do que antes. Muito obrigada por isso, queridos produtores e desenvolvedores. Próxima pergunta: poderemos equipar armas fora do menu? Sim, essa foi a resposta deles, porque no jogo original você tem que entrar no inventário para você poder equipar a arma. Só que para você recarregar é só fora do inventário, né? Então. Mas é legal isso, né? Até porque vai ter aquele sistema, né? Que é um. Como se fosse uma cruz, assim, né?
que você pode pegar a arma ali em tempo real e já apareceu, né, nos gameplays. Então, basicamente vai ter o hub ali, na hora que você aperta, aí você pode ir para os lados ou para cima ou para baixo para você equipar a arma que você quer nos atalhos, né? Próxima pergunta. Haverá botões de ação, que são os famosos QTE, ou Quick Time Event, ou QTE, né? E eles disseram, vou parafrasear, quase nenhum. A Game Informer, ela já tinha falado que não ia ter Quick Time Events. Aí eu fiquei pensando, mas a Game Informer falou uma coisa, agora os produtores falaram outra que não tá casando exatamente. E aí eu entendi que naquele gameplay da Game Informer não teve. Então foi isso, tipo, no que jogamos não tem. E eu acho que o Quick Time Event hoje deles é mais do tipo, ah, o inimigo ficou atordoado, para você chutar, você tem que apertar o botão. Eu acho que vai ser mais ou menos assim, tá? Mas isso aqui é o meu chute, fonte e vozes da minha cabeça, tá? Próxima pergunta. As cobras ainda deixam ovos de galinha? Era pra ser uma piadinha, né? E eles responderam, dessa vez você adquire a carne da cobra. E aí, nisso, o diretor, ele fez o gesto de comer. Ele fez assim, tipo, de comer. Então, provavelmente, a carne da cobra vai ser um item consumível que você pode usar pra se curar, provavelmente. Ou pra dar algum atributo. Eu acho que pra se curar. Aí, pergunta, o Leon ainda pode meter o chutão nos inimigos? E a resposta foi que sim. E a gente já viu em gameplays, né, que sim, vai ter o Roundhouse Kick, né, que eu acho sempre muito difícil falar essa palavra, sempre me embolo, mas sim, ainda tem o chutão, eu acho legal que é pra você jogar os inimigos tudo lá pra longe, né, eu acho bom. Próxima pergunta, o Homem do Gancho, entre aspas, um dos protótipos descartados do Resident Evil 4 original, vai aparecer no remake, e assim, só para contextualizar vocês. O Hookman, que é como chama, né, que eu traduzi aqui para Homem do Gancho, ele foi um dos conceitos descartados de uma das versões descartadas do Resident Evil 4, aquelas várias versões descartadas, né? E seria basicamente uma criatura que aparece com um gancho e do nada também ela desaparece, né? Que seria aquela versão das alucinações. E aí eles disseram que não vai ter Homem do Gancho, tá? E aí o Hirabayashi tem que explicar o conceito pro Ampo-san, porque eu acho que o Ampo-san não tá bem informado sobre isso. E ele conta que essa versão foi chamada de Hallucination Biohazard, ou Resident Evil Alucinação. Que eles chamaram ali internamente, provavelmente depois que foi descartado, né? Então, essa é uma das versões descartadas do Resident Evil 4. E esse conceito, pelo menos, não estará no Resident Evil 4 Remake. Próxima pergunta. Vocês já zeraram o jogo só na faca? E aí, o diretor, o Ampo-san, ele revelou que acha que não é possível zerar o jogo só na faca, já que em algumas áreas é preciso usar armas específicas. E isso também vai um pouco contra o que foi falado pela Game Informer anteriormente, que daria pra zerar o jogo só na faca. E aí a gente até comentou, ah, deve ter algum troféu de zerar só na faca. Mas, às vezes, quando você tem alguma arma específica para você matar um inimigo, e você é obrigado a usar ela, aí não tem como mesmo você usar a faca. Porém, o resto do jogo é totalmente zerável, entendeu? Tirando esses momentos específicos. Então, pode ser que ainda tenha alguma coisa do tipo zerar só na faca, exceto na situação tal, tal, tal e tal, que foi o que a gente comentou em uma das lives da cobertura da Game Informer, tá? Então, pode ser que ainda exista isso. Então, quem gosta de zerar na faca, tirando esses momentos específicos, ainda vai dar pra zerar na faca, né? Próxima pergunta, qual criatura os assusta mais? Aí um disse garrador e o outro disse regenerador. Então, pra mim, tá confirmado os dois no jogo, né? Eu acho que eles não iam pegar e citar coisas que não estão no jogo, né? Então, graças a Deus, teremos garrador e teremos regenerador. Próxima pergunta. Será possível usar mais os elementos do cenário no combate? E aí eles disseram que em algumas situações, sim.
Então, é possível que a gente tenha ainda barril de gasolina, sabe? Coisas inflamáveis, vaso para quebrar, barril para quebrar, essas coisas, né? Mas pensando muito mais, estou pensando muito mais pelos barris de gasolina, né? De atirar para mandar a galera para longe, porque teve no 3 Remake também. Então, eu acho que não tem por que não manter isso, né? Então. Haverá novos inimigos no jogo e eles disseram que há inimigos com novos visuais. Ou seja, que não são necessariamente novos, como aquele próprio The Brute lá, o cara com a cabeça de boi, né? Ele é um ganado mais forte, ele não deixa de ser um ganado, ele é um ganado com uma máscara de boi, né? Não deixa de ser um ganado. Então ele não é exatamente um inimigo novo, ele é só uma variação de um inimigo que já existe, ou um inimigo que tem um visual novo, né? O inimigo já existe com visual novo. Próxima pergunta. Descobriremos mais sobre Ramon Salazar desta vez? E eles responderam que sim, conheceremos um lado diferente dele através do jogo e dos documentos coletados ao longo do jogo. Então a gente vai ver um pouco mais do passado do Salazar em files. Eu espero que esses files estejam bem escritos e não sejam tipos do Village, né? Que, enfim, parece que estavam economizando letra, né? Mas enfim. Então, a gente vai ter um pouco mais do background do Salazar em files, né? E possivelmente um diálogo ou outro, mas assim, flashbacks, essas coisas, não, gente. Isso aí não vai ter. Não tinha no original, não vai ter nesse, tá? Próxima pergunta. O puzzle da igreja ainda está no jogo? E foi respondido que sim. Então, aquele de montar o símbolo dos Los Iluminados, aquele puzzle ainda vai estar no jogo. Próxima pergunta, existe opção de câmera em primeira pessoa? Disseram que não, só terceira pessoa, tá? Próxima pergunta, e essa daqui é muito boa. Então, antes de eu comentar com vocês, vou pedir para você já se inscrever no canal, já deixar o like, compartilhar com os amigos. E se você gosta do trabalho que eu faço, não deixe de se tornar membro do canal. A partir de R$ 2,99 por mês, você tem acesso a vários benefícios, entre eles o nosso grupo do Telegram, nosso grupinho secreto. De vez em quando eu mando uns áudios que mais parecem uns podcasts, de tão grandes. Então, já seja membro do nosso canal para apoiar aqui o nosso trabalho, beleza? E vamos continuar aqui, gente. Então, vamos lá. Pergunta, vamos lá. O Krauser ainda curte briga de faca? E a resposta foi sim. E os desenvolvedores pedem que aguardem mais sobre ele, né? Eles falam, ah, please look forward to him. Então, tipo, esperem, né, para saber mais sobre ele. E eles ainda reforçaram que tem mais ação desta vez e que ele tá mais powered up, né? Que ele tá mais forte, ele tá mais poderoso. Mas o mais importante é que isso confirma que o Krauser está no jogo, eles estão guardando o Krauser até o último momento. Possivelmente a gente vai ter um showcase ainda antes do lançamento. Então, vai ter Krauser. Chega desses rumores falando que o Krauser foi cortado e quem raptou a Ashley foi o Luis. Chega. Obrigada, de nada, valeu, falou, tá? Próxima pergunta. E aqui eu vou parafrasear o entrevistador, tá? Por que vocês mataram o cachorro? Aí o Ampo-san, que é o diretor, disse: a menos que façam um teste de DNA, ninguém pode dizer se é o mesmo cachorro. E isso foi uma coisa que eu falei para vocês. Falei, isso aí é bait. Aquele cachorro morto que apareceu no vídeo da IGN era bait. Eu avisei, tá? Vocês caem muito fácil nos baits, gente. Tá, eu não vou falar nada porque eu também caio. Ok, vamos continuar. A versão de PS5 fará uso das features do controle DualSense? E eles disseram que sim, né? Que são aqueles movimentos diferentes que o DualSense faz em relação ao controle do PS4, por exemplo. Próxima pergunta. O piloto Mike terá um arco de história dessa vez? E eles disseram que não necessariamente um arco de história, mas que ele vai aparecer mais vezes. Então, é possível que a gente se apegue um pouco ao Mike, né? Que a gente tenha uma comunicação com ele mais vezes. E, né, o Pob morre depois, mas enfim. Próxima pergunta. O jogo terá modo foto? Sim, isso já era esperado, né?
E a próxima pergunta, castelo e ilha estarão presentes no jogo? A pergunta do castelo foi separado da ilha, tá? É, mas perguntou primeiro se o castelo ia estar no jogo, aí eles responderam que sim, e depois perguntaram sobre a ilha, se a ilha ia estar menor, né? Ou se ela ia estar maior do que no jogo original. E aí eles falaram que ambos estão no jogo, tá? Tanto o castelo quanto a ilha. E sobre a ilha, em questão de level design, eles realmente a refizeram, realmente fizeram um remake dela, mas ela não vai ser maior do que o jogo original. Ainda disseram que vai ser do mesmo tamanho, só disseram isso, tá? Próxima pergunta. Saberemos mais dos dois policiais do começo do jogo? E aí eles disseram que eles meio que refizeram ali a identificação, né, dos dois policiais. E que aí a gente vai ver que um é um cadete novato e que o outro é um veterano. Mas só isso, assim. Não deve ter mais participação, né, gente? Só, o objetivo deles é levar o Leon ali, não tem porque eles terem um arco de história e a gente saber mais sobre eles, que eles só estão lá pra dirigir até a vila, deixar o Leon lá no pueblo, né? Próxima pergunta. Qual é o tamanho do papel de Ada Wong neste jogo? E aí, nessa pergunta, eu vi muita gente falando que a Ada ia ter um arco, uma participação maior, né? Só que, na verdade, o que o diretor falou que era not small, que, tipo, não é pequeno. Não quer dizer que é grande, só não é pequeno. É aquele negócio, né? Não é bom, mas também não é ruim, sabe? É, não é pequeno. Então, foi o que o diretor disse. Vocês tirem as conclusões que vocês quiserem. Mas ele poderia ter falado, não, maior, né? Não, ele falou que não é pequeno. Fica a critério de vocês. E a última pergunta, porém não menos importante. O mercador é um só ou são vários? E aí o diretor, o Ampossan, ele pediu aos jogadores que, vou parafrasear ele aqui, prestem atenção quando o mercador for falar de si mesmo, e esta será uma dica. Então a gente vai saber do mercador quando ele contar mais sobre ele mesmo, pra gente prestar atenção no que ele fala. Então ficaremos ligadinhos, ficaremos atentos, alertas e vigilantes. Bom, é isso! Então comenta aqui embaixo o que vocês acharam desse vídeo. E se você gostou, deixa o like também. Me conta qual foi a informação que você achou mais pertinente desse vídeo que a gente acabou de falar, dessas informações aí que vieram do produtor e do diretor de Resident Evil 4. E só lembrando, Resident Evil 4 não foi adiado, como tava tendo um surto coletivo aí, porque sumiu a data na Steam, tá, gente? O jogo sai no dia 24 de março e na Steam ele tá como 23 de março, apenas por uma questão de distribuição na plataforma, tá bom? Então, é isso. Bom, acho que eu já falei tudo que eu tinha pra falar, então a gente se vê no próximo vídeo. Beijo pra todo mundo, até o próximo vídeo e tchau!